Léo Santana foi uma das atrações do Forró do Rico Liso, evento que aconteceu em Itaberaba, na Bahia. Fica agora com os melhores momentos. Tá,
Quando, né? Ó, primeiro agradecer a galera de Itaberaba, que festa linda, muito obrigado, Forró do Rico Liso. Mas aqui eu quero falar dessa história porque é o seguinte, quando não é a calça... Cara, o que tá acontecendo comigo? É o Hulk. Sai! Sai de mim esse olho, Deus me livre, me defenderai. Faz parte.